E aí, meu caro telespectador do YouTube, tudo beleza com você? Bora conhecer São Bernardo do Campo? Vem comigo aqui que eu vou te mostrar a cidade. Opa, mas espera aí, deixa primeiro eu me apresentar. Meu nome é Leonardo Maldonado e eu sou um morador da cidade de São Bernardo do Campo. Recentemente, eu tomei a iniciativa de começar a gravar vídeos pela cidade andando de carro, trazendo algumas curiosidades. Mostrando as principais ruas e avenidas da cidade, os principais locais aí para você passear e etc. E os vídeos destinam-se a quem não conhece a cidade ou para quem já conhece, mas de repente faz um tempinho que não mora aqui, ou até mesmo para quem mora aqui e não conhece muito bem o município. Então, seja bem-vindo ao meu canal e vamos lá. Bom, pessoal, aqui no computador dá para a gente ter uma noção melhor da onde fica a cidade de São Bernardo do Campo. A cidade, pessoal, ela fica posicionada estrategicamente entre a cidade de Santos, aqui na Baixada Santista, onde tem o porto, né? E a capital do estado, São Paulo. E sim, pessoal, São Bernardo do Campo, olha só, fica no estado de São Paulo, ó. Brasil, estado de São Paulo. E esse vídeo aqui, pessoal, será um anúncio de uma série de vídeos. Aqui, propriamente dito, eu não vou fazer nenhum caminho e nem vou mostrar a cidade. Mas eu vou fazer um anúncio, né, do que vai acontecer ao longo dos próximos dias, beleza? Então, vocês podem dar uma olhada aí na descrição do vídeo e vocês verão os vídeos futuros programados. Ou se você estiver vendo esse vídeo muito adiante, você vai ver os links dos vídeos, beleza? E aqui é esse mapinha aqui que eu tô mostrando para vocês, é um mapa interativo de todos os caminhos que eu já fiz aqui na rua. Vocês podem ver que tem as outras cidades do ABC Paulista, né? As cidades vizinhas de São Bernardo do Campo, e também tem os caminhos que eu já fiz, que tá no meu canal, que é o Caminhos do ABC, né? Uma série onde eu ando pelas cidades do ABC Paulista, sem entrar em muito detalhe nas cidades, mais para dar um passeio e conhecer a região, né? E aqui a gente tem em verde, né, os caminhos que eu vou fazer na série Conhecendo São Bernardo do Campo, essa sim para mostrar a cidade em detalhes, tá? Esse mapa aqui também se encontra na descrição, caso você gostar de mapa, você pode visualizar esse mapa e você pode até baixar ele e abrir ele em programas como o Google Earth. Olha só, né? Então aqui, ó, tem tudo que eu já fiz, pessoal. Olha só que legal. O meu canal basicamente é um canal onde você pode viajar pela região da ABC Paulista, ó. Aqui a gente tem a cidade de Diadema, cidade de Santo André, São Caetano, Mauá, Ribeirão Pires e Rio Grande da Serra. Todas essas aqui eu já andei, já fiz a série Caminhos do ABC. E agora, né, na série, deixa eu colocar aqui só o que interessa para esse vídeo. Deixar só São Bernardo. Nessa série aqui em específico, eu vou fazer esses caminhos aqui, tá? E para quem já é inscrito no meu canal e já conhece meus vídeos, né, que tem pessoal que é das antigas, tem pessoal que é inscrito desde a época que eu fazia vídeos de eletricidade, eu já tinha gravado São Bernardo do Campo, né? Já tem vídeos de São Bernardo do Campo no meu canal. Porém, eu achei que a qualidade dos vídeos não ficou muito legal. O meu celular estava com problema de estar travando, né, a estabilização de imagens. Os roteiros dos vídeos eram fracos. Algum caminho assim que eu fiz, eu achei que, sei lá, não ficou legal. E aí eu decidi gravar de novo, né? O diferencial dessa série para outra é que, primeiro, não vamos ter as famosas travações no Moto G, porque esse problema está resolvido. E a gente vai ter outros percursos, um pouquinho diferente da série antiga. Alguns percursos são os mesmos, mas tem vários percursos novos, tá, pessoal? Para quem assistiu a série antiga, vocês viram que eu passei pela rodovia Anchieta. Dessa vez não teremos a rodovia Anchieta, tá, pessoal? Mas a gente vai ter vários outros caminhos, tá? Eu vou mostrar aqui alguns deles, né? Que eu vou estar publicando em breve, né? O primeiro deles vai ser a Rua Marechal Deodoro, né? Que é a
vamos dizer assim, a rua principal da cidade, que passa no centro, né, o centro histórico da cidade, que é esse caminho aqui, ó, que tá aqui em tela, aqui, bem no meio aqui. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu habilitar só o Marechal Deodoro para vocês verem direitinho, ó. O diferencial dessa vez é que eu vou trazer novas informações e curiosidades sobre o centro da nossa cidade, né, ou da cidade de São Bernardo do Campo, para quem não é morador. E eu também vou dar uma voltinha aqui na Praça da Matriz e também na Capela Santa Filomena, tá? Que mais que a gente vai ter? A gente vai ter um outro vídeo aqui, pessoal, que a gente vai... Esse percurso aqui, ele é diferente, tá? Eu não fiz ele na outra série. Esse daqui eu vou passar na Chácara Inglesa, um bairro meio que de alto padrão de São Bernardo do Campo. Passando aqui na Chácara Inglesa, depois na Praça Ibrahim Nobre e pegando a Avenida Kennedy, né? Passando na Avenida Kennedy, sentido bairro, né? E aí eu vou passar aqui perto do Poliesportiva, que é um ginásio poliesportivo da cidade, e também pelo Parque Rafael Lazzulli, que é um parque da cidade, e pelo perto da faculdade também, Federal do ABC, também vou passar, e no Jardim Hollywood, né? Então esse caminho aqui é diferente. O que mais que a gente vai ter de novidade? Ó, nessa série teremos Avenida Caminho do Mar e Winston Churchill, né? O pessoal pediu a Winston Churchill, então eu vou trazer ela nessa série. Vamos ver aqui mais novidades que vai ter nessa série. Teremos bairros, pessoal, ó. Teremos um vídeo dentro do bairro Baeta Neves. Olha só que legal, ó. Esse bairro aqui, ó, que o mapa tá todo subdividido em bairros, ó. Teremos um trajeto aqui, ó, dentro do bairro Baeta Neves. Também teremos um vídeo da famosa Vila São Pedro, ó, pela Peri Ronquete e pela Vila São Pedro, né? Uma das maiores comunidades da cidade de São Bernardo do Campo. Se eu não digo, se não for a maior, né? Que mais também que a gente vai ter? A gente vai ter a José Fornari. Dessa vez, pessoal, eu não vou passar pela Estrada do Montanhão, tá? Tem gente que vai ficar triste comigo, mas Estrada do Montanhão, pra quem conhece, é um trajeto que não é muito bom passar várias vezes, tá? Então dessa vez eu vou passar pelo Parque Seleta. Mas quem quiser conhecer essa estrada aqui, tá aí no canal também, eu já passei uma vez lá, tá? Muita gente tem medo de passar nessa estrada, vocês que estão me assistindo, vão lá ver o vídeo pra descobrir o motivo, tá? Teremos também bairro Botujuru, pessoal. Bairro Botujuru, também conhecido como Terra Nova, né? Aqui tem o... Se eu não me engano, é o Swiss Park, esse condomínio aqui de alto padrão, onde mora o Frank Aguiar, cantor aí da nossa cidade. O que mais que a gente vai ter? Vai ter mais novidades? Claro que a gente vai ter. A gente vai ter... Bairro Planalto... O pessoal pediu o bairro Planalto pra mim, até a minha mãe, né, que grava vídeos comigo. Pra quem conhece o canal, eu gravo vídeos com a minha mãe. Minha mãe vai dirigindo, eu vou narrando e contando as curiosidades do caminho e gravando também. O pessoal pediu o bairro Planalto e minha mãe até sugeriu, falou assim, nossa, a gente podia passar lá no bairro Planalto. Então vai ter um vídeo do bairro Planalto. E também o bairro Jordanópolis, pessoal, que é o bairro onde eu cresci, né? Eu nasci e cresci nesse bairro aqui de São Bernardo. Vocês vão conhecer esse bairro aqui, que é bem legalzinho, pessoal. Eu gostava bastante desse bairro aqui. E também, dessa vez, olha só o que a gente vai ter. A gente vai ter Estrada do Rio Acima até a Pós-Balsa, pessoal. A gente vai lá pro Capivari, Tatetos, Taquacetuba. A gente vai atravessar a balsa e vamos aí explorar a parte rural de São Bernardo do Campo, né? Pra quem não conhece, São Bernardo do Campo tem a parte rural também. Então é isso, pessoal. Esse vídeo aqui é pra anunciar a série Conhecendo São Bernardo do Campo. Você que não conhece meu canal, se inscreva e fique ligado aí pra acompanhar as novidades. E pros meus inscritos aí que já acompanham meu trabalho, tá aí. Teremos mais uma série aí de vídeos na rua. Dessa vez, com qualidade e que São Bernardo merece, né, pessoal? São Bernardo merece, é a minha cidade, eu gosto muito daqui. E é isso aí, pessoal. Então,
Espero vocês aí nos próximos vídeos, beleza? Falou, galera!